No Rio de Janeiro, 11 horas 25 minutos. Está entrando no ar. Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação: Cláudio Soares e Vânia Barbosa. Olá, hoje é quinta-feira, 4 de abril de 2019. E hoje é o Dia Nacional do Parkinsoniano. E o Dia Mundial dos Animais de Rua. E estes são os destaques desta quinta-feira. Manchetes. Rio poupa tempo na Central do Brasil, é reaberto. Estado do Rio de Janeiro já tem 140 mil carteiras nacionais de habilitação digitais. Câmara aprova dois projetos em defesa dos direitos dos autistas. Presidente Jair Bolsonaro se reúne hoje com lideranças de 6 partidos políticos para discutir a reforma da Previdência. Setor privado dos Estados Unidos cria menor número de vagas de emprego desde setembro de 2017. Ajuda humanitária da Cruz Vermelha chega a Moçambique. Bique. Grande Jornal Rio Notícias, locais. A Defensoria Pública da União informou que a fila para pacientes conseguirem uma prótese no Instituto de Traumatologia e Ortopedia, na zona portuária do Rio, ultrapassa 12 mil pessoas. O Ministério da Saúde informou que as cirurgias para a colocação de prótese estão comprometidas e que realizam um plano de ação para comprar novos materiais e normalizar o mais rápido possível o atendimento. No entanto, a pasta não diz quando isso vai acontecer. Dois ex-diretores do INTO foram presos pela Operação Lava Jato no Rio, suspeitos de participação no desvio de dinheiro para a compra de materiais para cirurgias ortopédicas. Aproximadamente 12 piscinas olímpicas de esgoto vão deixar de ser lançadas por dia na Baía de Guanabara com a inauguração do primeiro trecho do tronco coletor Cidade Nova, a obra do governo estadual com recursos do Banco Interamericano de Desenvolvimento, integra o programa de saneamento ambiental dos municípios do entorno da Baía de Guanabara e beneficiará cerca de 200 mil moradores de 6 bairros da região central do Rio. O tronco coletor vai redirecionar cerca de 350 litros de esgoto por segundo, que caía no canal do Mangue, para a estação de tratamento Alegria, no Caju. A Comissão de Educação da Câmara dos Vereadores aponta um déficit de 307 professores na educação infantil da rede municipal de ensino. O número foi constatado pelo presidente do colegiado, vereador Celso Luparelli, após ele receber resposta ao requerimento de informações protocolado na prefeitura. Luparelli vai pedir ao governo municipal um plano de ação com cronograma de convocação dos professores que estão no banco de concurso que expira em 2020. Segundo o vereador, são 1.747 no aguardo para serem chamados. E as pessoas acidentadas que possuam um plano de saúde vão poder ser encaminhadas pelo Corpo de Bombeiros ou pelo SAMU aos hospitais particulares conveniados. É o que diz a lei publicada nesta quarta-feira no Diário Oficial do Estado. A lei autoriza socorristas a deixar as vítimas na unidade de referência mais próxima atendida pelo seguro. E o texto da lei determina que as seguradoras e operadoras de planos de saúde vão precisar informar aos gestores estadual e municipais de saúde a relação dos hospitais próprios e conveniados aptos a realizar o atendimento. Caso a unidade escolhida não tenha como atender a vítima, vai caber à operadora do plano transferi-la. A unidade do Rio Poupa Tempo da Central do Brasil foi reaberta nesta quarta-feira no subsolo do edifício Dom Pedro II. Parte da agência foi isolada para receber obras de recuperação que vão ser realizadas pela Supervia. Os serviços relacionados à Subsecretaria de Estado de Emprego e Renda, CINE, Companhia Estadual de Habitação do Estado do Rio de Janeiro, Centro Comunitário de Defesa da Cidadania e Vale Social estão à disposição da população. A expectativa para a retomada do atendimento relativo a documentos fornecidos pela Secretaria de Estado de Educação acontece nesta quinta-feira. Um ano após a criação da Carteira Nacional de Habilitação na versão digital no estado do Rio, o DETRAN já expediu 140 mil documentos por meio dessa tecnologia. O número é o dobro do que havia em janeiro desse ano, mas ainda está bem abaixo do total de São Paulo, que conta com 421 mil. O aumento no número de CNHs no Rio foi devido à validação remota, um sistema que permite a emissão sem a necessidade de o motorista comparecer ao órgão de trânsito. E aqui no Brasil, já existe 1 milhão e 800 mil bilhetes nessa versão. As informações foram dadas pelo DETRAN
RJ nesta quarta-feira. No Rio de Janeiro, 11 horas 30 minutos. Cultura e lazer. Olá, Jade Marinho, quais são as novidades do Cultura e Lazer de hoje, Jade? O poeta, compositor e teatrólogo Paulo César Pinheiro completa 70 anos no dia 28 e começa as comemorações com temporada de 3 semanas de apresentações na Casa do Choro, no centro do Rio. Os shows incluem homenagens a alguns dos parceiros mais notáveis do autor de vários clássicos do samba e da MPB. Nesta quinta, o homenageado vai ser Baldwin Power e a cantora convidada, Amélia Rabelo. Os ingressos custam R$ 80. A Casa do Choro fica na Rua da Carioca, número 38, no centro do Rio. E a sétima Feira Medieval Carioca começa no Aterro do Flamengo nos dias 6 e 7 de abril. Em celebração à cultura medieval, o evento conta com workshops, danças, stands com produtos diversos, profissionais de esgrima e arco e flecha. O evento é gratuito e acontece nos dias 6 e 7 de abril, do meio-dia às 8 da noite, na Arena Socioambiental. O endereço é Avenida Infante Dom Henrique, número 12, na Glória, zona sul da cidade. A Lona Cultural Municipal Carlos Zéfero, em Anchieta, oferece treinamento de jiu-jitsu para crianças de mais de 7 anos nas terças e quintas-feiras. As aulas acontecem às 5h30 da tarde e são gratuitas. Para outras informações e inscrições, a Secretaria da Lona atende pais responsáveis dos interessados de terça a domingo, das 10 da manhã às 7 da noite, na Estrada Marechal Alencastro, em frente à Estação Ferroviária, na Zona Norte do Rio. E para fechar, o Teatro NET Rio recebe até o dia 28 deste mês a peça Beatles num céu de diamante. No palco, 8 atores e cantores, acompanhados por piano, violoncelo, violão, ukulele e percussão, apresentam uma teatral e emocionante visão sobre a mais forte invenção da música popular nos últimos 50 anos, a obra dos Beatles. As sessões acontecem aos sábados, às 5 da tarde, e no domingo, às 8 da noite. Os ingressos têm custo que variam de R$ 25 a R$ 150. O Teatro NET Rio fica na Rua Siqueira Campos, número 143, em Copacabana, Zona Sul. E essas foram as novidades do Cultura e Lazer de hoje. Eu volto amanhã com muito mais. Até amanhã, Jade Marinho. Até amanhã, Jade. Previsão do tempo. Rio e Niterói tem céu claro. A umidade relativa no ar é de 67%. Para amanhã, a previsão é de céu claro. E agora, na Ilha do Governador, 31 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. A Justiça do Trabalho de Minas Gerais determinou que a empresa Vale inicie de imediato o pagamento de pensão aos parentes de empregados falecidos e desaparecidos no acidente de Brumadinho. A decisão também obriga a manutenção do pagamento de planos de saúde para empregados próprios e terceirizados e seus parentes e a contratação de planos para quem não os tinha à época do rompimento da barragem da mina Córrego Feijão, que aconteceu dia 25 de janeiro deste ano. A decisão foi referente à ação civil pública, em que o Ministério Público do Trabalho pede a reparação dos danos sofridos pelos atingidos pelo rompimento da barragem de rejeitos, que resultou na morte e no desaparecimento de 308 pessoas. O Senado aprovou em segundo turno, nesta quarta-feira, uma proposta de emenda à Constituição que autoriza policiais e bombeiros militares a acumularem cargos públicos em algumas situações. Por se tratar de uma alteração na Constituição, a proposta teve que passar por 2 votações. Agora, a PEC será encaminhada para a promulgação do Congresso Nacional. Atualmente, a Constituição proíbe o acúmulo de cargos públicos remunerados por servidores, mas prevê exceções que permitem o acúmulo. O acúmulo é permitido se houver disponibilidade de horário e a soma dos salários não ultrapassar o teto constitucional, que é de R$ 39.200 mil. A proposta aprovada estende as possibilidades aos policiais e bombeiros militares dos estados e do Distrito Federal. O governo federal, empresas e entidades sindicais lançaram nesta quarta-feira em Brasília a Campanha Nacional de Prevenção de Acidentes de Trabalho 2019. O objetivo, destacar a necessidade de adotar medidas para evitar tais acidentes, bem como doenças associadas aos empregos. A campanha prevê tanto ações de fiscalização de órgãos, como a Secretaria do Trabalho, quanto projetos de educação em escolas para apresentar dados sobre o tema
e mostrar a importância da prevenção para diminuir os riscos. O subsecretário de Inspeção do Trabalho do Ministério da Economia, Celso Amorim, apontou como uma das ações do governo no tema a adoção de soluções tecnológicas para dar mais eficiência à fiscalização. E a equipe econômica do governo federal já começou a se preparar para o próximo desafio no Congresso Nacional. A mudança no sistema tributário, avaliado como complexo e considerado por especialistas um entrave aos investimentos e ao crescimento da economia. De acordo com a proposta, a primeira mudança seria acabar com a tributação sobre a folha salarial, ou seja, os 20% cobrados de patrões e empregados por meio de contribuição previdenciária. No lugar, a intenção é criar uma contribuição eletrônica sobre pagamentos. E o objetivo é estimular o emprego em um momento no qual a taxa de desemprego cresceu para 12,4%. O plenário da Câmara aprovou nesta quarta-feira dois projetos de lei em defesa das pessoas com autismo. Um dos projetos atribui à União a coordenação da Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista. E no outro, assegura à pessoa autista prioridade na tramitação dos processos e procedimentos judiciais e administrativos. Os dois projetos de lei seguem agora para o Senado. Com a aprovação, o governo federal deverá fornecer apoio técnico e financeiro aos estados e municípios para o cumprimento da norma. O apoio federal pode ocorrer por meio de programas específicos de atenção à saúde e à educação inclusiva. O presidente Jair Bolsonaro se reúne nesta quinta-feira no Palácio do Planalto pela primeira vez com presidentes de partidos para buscar um apoio para a reforma da Previdência. Até semana que vem, devem ser recebidas pelo presidente 9 legendas, que somam 259 deputados e 53 senadores. O ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, que deve participar das conversas, disse que a ideia é iniciar uma série de convites para que os partidos integrem formalmente a base aliada. O vice-presidente Hamilton Mourão chegou a dizer que, caso as legendas concordem com as propostas do Planalto, poderão ganhar cargos no Executivo. Marcos Pereira e Gilberto Kassab, por exemplo, que estarão hoje na reunião, já foram ministros. No Rio de Janeiro, 11 horas 37 minutos. Ciência e tecnologia. Olá, Jennifer Dutra. Quais são as novidades de ciência e tecnologia de hoje? Olá, Vânia Barbosa. Bom, a Índia fez um teste com um míssil para destruir um de seus satélites no espaço. E a NASA não gostou nada disso. Jim Bridenstine, chefe da Agência Espacial Norte-Americana, declarou que o acontecido foi terrível, pois gerou mais de 400 fragmentos orbitais que representam uma ameaça para os astronautas a bordo da Estação Espacial Internacional. O Exército dos Estados Unidos já está procurando objetos no espaço para prever o risco de colisão com a Estação Espacial Internacional e com satélites. No momento, já foram rastreados 23 mil fragmentos maiores que 10 centímetros. Ainda falando sobre a NASA, a Agência Espacial está organizando um plano ousado de exploração do espaço. Primeiro, estabeleceu a data de retorno à Lua para 2024 e depois afirmou que concentrará seus esforços para chegar a Marte até 2033. Jim Bridenstine disse que para atingir o objetivo em chegar ao planeta vermelho, será necessário que outras partes do programa avancem mais rapidamente, como, por exemplo, o de aterrissagem lunar. Especialistas, porém, duvidam que a Agência Espacial Norte-Americana consiga cumprir o cronograma. Agora, falando de tecnologia, o WhatsApp anunciou novas regras de privacidade para que o usuário possa ser adicionado em grupos, novos ou já existentes. As mudanças já começam a valer em atualizações para os sistemas Android e iOS. As novas configurações possibilitam ao usuário escolher qual tipo de contato pode ou não adicioná-lo aos grupos. Para ativar, é necessário ir no campo Configurações, no aplicativo, depois em Conta, Privacidade e Grupos, e selecionar uma das três opções: Ninguém, Meus Contatos ou Todos. E donos de Windows Phone vão deixar de ter acesso aos serviços de um aplicativo muito em breve, o Instagram. O software não estará mais ativo a partir do dia 30 de abril. Vale lembrar que quem possui o dispositivo da Microsoft ainda pode acessar os serviços do Instagram normalmente por meio da versão destinada ao navegador. Esta é a segunda vez que o aplicativo do Instagram vai desaparecer das versões para o Windows Phone, tendo em vista que ele foi desativado brevemente no último
ano na versão para o Windows 10 Mobile, após receber uma atualização que retirou o seu serviço da Microsoft Store para celulares. E essas foram as notícias de ciência e tecnologia de hoje. Até amanhã. Até amanhã, Jennifer Dutra. Até amanhã, Jennifer. Grande Jornal Rio Notícias, em dia com a economia. E as cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,3715%. Dólar no câmbio comercial, cotado a R$13,8733 para compra, R$13,8758 para venda. O euro no câmbio comercial está cotado a R$4,3439 para compra, R$4,3483 para venda. Valor do salário mínimo, R$ 998. E a inflação de março medida pelo IGPM, Índice Geral de Preços do Mercado, foi de 1,26%. E a Bovespa opera em alta de 0,03%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais. O secretário de Estado americano Mike Pompeo afirmou nesta quarta-feira que vai manter suspenso durante mais duas semanas o artigo 3º da Lei Helms-Burton. O texto prevê um endurecimento no embargo a Cuba e permitiria reivindicar em tribunais americanos propriedades na ilha que foram desapropriadas após a Revolução Cubana. Em comunicado, Pompeo anunciou que vai manter essa medida suspensa durante mais duas semanas, de 18 de abril até o dia 1º de maio. No entanto, continua permitindo as ações contra as mais de 200 empresas cubanas que aparecem em uma lista do Departamento do Estado. A diretora-gerente do Fundo Monetário Internacional, Christine Lagarde, afirmou nesta terça-feira que a economia mundial continuou perdendo impulso no primeiro trimestre do ano. Ela explica que é por isso que as perspectivas globais vão ficar abaixo do que tinham sido estimados para este ano. Em janeiro, o fundo havia projetado um crescimento mundial para 2019 e 2020 de cerca de 3,5%, abaixo do que foi visto nos últimos tempos. Desde então, o crescimento continuou perdendo ímpeto. As aulas foram retomadas na Venezuela nesta quarta-feira, depois de duas grandes quedas de energia que fizeram com que o governo cancelasse as aulas por todo o país. O ministro da Educação, Aristóbulo Isturiz, disse que as aulas que normalmente vão até o início de julho vão continuar até o final do mês. As aulas em escolas primárias de ensino médio e em universidades foram suspensas por uma semana, no início e no final de março. Como resultado dos apagões, os sistemas de bombeamento de água e de telecomunicações também foram interrompidos. As cidades de San Cristóbal, Valência e Maracai ainda relatam fornecimento intermitente de eletricidade. Os democratas solicitaram ao Tesouro dos Estados Unidos a entrega das últimas 6 declarações de renda do presidente republicano Donald Trump. O presidente diz não estar disposto a entregá-las no momento, o que pode provocar uma batalha legal com a Casa Branca. Com a maioria na Câmara de Representantes, os democratas têm agora autoridade para exigir esses documentos. Não existe registro de um pedido desse tipo apresentado pela comissão negado. Em carta, os democratas pedem ao Departamento do Tesouro que entregue, antes de 10 de abril, as declarações de renda de Trump e a prestação de conta da campanha dele. Um relatório da processadora de folhas de pagamento, ADP, mostrou que os empregadores do setor privado dos Estados Unidos criaram 129 mil vagas de trabalho em março. O resultado está abaixo das expectativas dos analistas e é o menor nível desde setembro de 2017. Os economistas projetavam que o Relatório Nacional de Emprego, da ADP, mostraria a criação de 170 mil empregos, com as estimativas variando de 140 mil a 261. A criação total de vagas é estimada em 180 mil. Os números da ADP são divulgados antes do relatório mais abrangente do emprego fora do setor agrícola do Departamento de Trabalho dos Estados Unidos. E a Cruz Vermelha anunciou que os primeiros mantimentos enviados pela organização chegaram à comunidade de Buzi, em Moçambique. Segundo a organização, mais de 2.300 pessoas estavam isoladas no local. A entidade informa que a leva de mantimentos, que inclui kits de abrigo, galões, jogos de cozinha, lonas, baldes e ferramentas, é a primeira de muitas que devem chegar a 20 mil pessoas em Buzi. A cidade costeira de Beira, com quase 500.000 de habitantes, foi destruída em 90% pelo ciclone Idai, que deu origem à pior crise humanitária na história recente de Moçambique. No Rio de Janeiro, 11 horas e 45 minutos. Giro de repórteres.
Câmara lança ferramenta que dá acesso aos discursos que foram feitos no plenário desde 2015. E a repórter Cíntia Moreira tem mais informações. A Câmara dos Deputados lançou nesta semana a ferramenta Parla, que usa inteligência artificial para divulgar discursos que foram feitos no plenário. O portal mostra a diversidade de opiniões dos deputados de uma maneira mais atraente e mais amigável na internet, seja nos desktops ou nos aparelhos móveis. De acordo com o coordenador da ferramenta, Pedro Brandão, o Parla agrupa os discursos que foram feitos no plenário de 2015 até hoje. Segundo ele, a pesquisa pode ser feita de maneira periódica, por mês, ano ou legislatura. O Parla é uma forma diferenciada de se analisar o discurso parlamentar. Então nós usamos algoritmos, né, que são programas de computador, e esses algoritmos eles fazem análises em cima dos discursos de diversas formas diferentes. Então quando você abre o Parla, você consegue enxergar os discursos com base nos temas que foram discutidos. Ou seja, são palavras que foram ditas nos discursos, que foram repetidas muitas vezes, e com base nisso eles vão aparecendo de forma agrupada. Se você acessar o Parla, você poderá usar um filtro para encontrar o tema mais debatido, os deputados que falaram sobre aquele tema, por estado, por partido, pela ordem do dia, se tornando uma forma mais fácil de você conhecer o que está sendo debatido na casa. Para conhecer a ferramenta, acesse o site parla.câmara.leg.br. Com colaboração da Agência Câmara Notícias, reportagem Cíntia Moreira. Projeto garante segurança jurídica na contratação de representantes comerciais. Mais informações com o repórter Tiago Marcolini. Depois de ganhar uma carteira profissional eletrônica, representantes comerciais poderão ser beneficiados com outra novidade. Proposta em análise na Câmara dos Deputados busca trazer segurança jurídica às atividades desenvolvidas por representantes comerciais. O projeto de lei 1128 de 2019, de autoria do deputado Alexis Fontaine, do Novo de São Paulo, pretende alterar em dois pontos a lei que rege a profissão. Pelas regras atuais, se um representante comercial autônomo tiver seu contrato rescindido por alguma empresa sem justa causa, ele recebe uma indenização de, no mínimo, 1/12 do total de rendimentos que ele obteve durante todo o tempo em que prestou o serviço. O projeto de lei propõe que esse limite mínimo de 1/12 seja calculado sobre os últimos 3 anos de vigência do contrato e não sobre sua totalidade. Segundo o deputado Alexis Fontaine, o PL busca trazer segurança jurídica para a contratação de representantes comerciais, o que pode contribuir para o aquecimento desse mercado. É uma demanda do setor empresarial, porque eles estavam muito inseguros nessas relações. Quando as relações forem claras e objetivas, é melhor. Tudo que fica muito aberto acaba gerando mais e mais contencioso. Nós temos que acabar e eliminar riscos de contencioso entre as partes. Outro ponto importante que o projeto de lei pretende alterar é relacionado ao prazo prescricional. Atualmente, os representantes comerciais têm prazo de até 5 anos para fazer qualquer reclamação referente ao contrato. O PL quer reduzir esse número para 2, em linha com o que estabelece a Constituição Federal. Se aprovada, a alteração será mais uma mudança benéfica para a contratação de representantes comerciais, por trazer mais segurança jurídica a esse processo. Outra novidade é que, a partir de abril deste ano, a categoria dos representantes comerciais também passará a utilizar a carteira profissional eletrônica. Na prática, ela busca desburocratizar a emissão de documentos de identidade profissional e garantir mais segurança na identificação de profissionais. Reportagem, Tiago Marcolini. Cronograma do Enem 2019 está mantido e provas vão acontecer nos dias 3 e 10 de novembro. A repórter Cíntia Moreira volta com mais detalhes. O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP, afirmou nesta terça-feira que o cronograma do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem 2019, está mantido e que as provas vão ser aplicadas nos dias 3 e 10 de novembro, conforme previsto no edital. Nesta semana, a gráfica responsável pela impressão do exame anunciou o fim das operações no Brasil, devido às difíceis condições de mercado na indústria gráfica e editorial. O INEP minimizou e informou que existem outras alternativas seguras sendo avaliadas. Vale ressaltar que essas provas são impressas durante 2 meses e demandam um volume de 50 toneladas de papel por dia. No total, são consumidas 2 mil toneladas de papel e mais de 600 funcionários contratados em um formato diferenciado de seleção atuam no processo. No ano passado, foram impressos 11 milhões de cadernos de questões para aplicação do exame,
aos 5 milhões e meio de inscritos. Os candidatos têm até o dia 10 de abril para pedir a isenção da taxa de inscrição do Enem 2019. As inscrições para o exame acontecem entre 6 e 17 de maio. Para não pagar a taxa, os candidatos devem atender aos critérios de isenção. O pedido é feito pela página do participante na internet. Os demais participantes devem pagar o valor de R$ 85,00. Reportagem Cíntia Moreira. Embrapa desenvolve pesquisa para a utilização de drones no monitoramento de rebanhos. Mais detalhes com o repórter Rafael Costa. Uma pesquisa realizada pela Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária vai testar a tecnologia dos drones para auxiliar criadores do campo, principalmente de gado. Segundo a instituição, as aeronaves podem sobrevoar a área e auxiliar os produtores na contagem do rebanho. O projeto é um dos aprovados na terceira chamada da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, instituição pública de incentivo à pesquisa acadêmica ligada ao governo paulista. O pesquisador Jaime Barbedo é quem lidera o projeto na Embrapa. Ele afirma que a necessidade de se desenvolver essa tecnologia surgiu após encontros com a equipe do Ministério da Agricultura, que expuseram a necessidade de um controle dos animais, principalmente em propriedades que ficam em regiões de fronteira. Isso porque, além de roubos e abates ilegais, existe a preocupação com animais de outros países, que podem infectar o rebanho por conta da falta de vacinas. Barbedo lembra ainda que em muitas propriedades, pela vasta quantidade de animais no campo, o produtor não tem um controle de seu rebanho, necessidade que a pesquisa desenvolvida tenta suprir. Agora, o projeto mesmo, os experimentos específicos para esse projeto devem começar a partir do mês que vem, e a gente imagina que dentro de 6 meses a 1 ano a gente já tenha resultados bastante sólidos sobre o real potencial dessa ferramenta e como a gente consegue implementar isso de maneira eficiente. Segundo o pesquisador, possivelmente o modelo ideal de negócios para esse serviço seja de empresas que se especializem nesse tipo de atendimento aos produtores de pequeno e médio porte, e que no caso dos grandes produtores eles o façam de maneira independente. O principal objetivo, segundo Jaime Barbedo, é de que essa contagem do rebanho ocorra de maneira mais rápida e com maior precisão. Reportagem Rafael Costa. Rio Esportivo. Olá, Lohane Alvim. Flamengo e Fluminense decepcionam na Libertadores e na Copa do Brasil. E você vai contar tudo pra gente agora. Exatamente, Claudio Soares. Bom dia, Vânia. Vamos começar falando do Flamengo, da derrota do Flamengo, que perdeu os 100% de aproveitamento na Taça Libertadores. Em partida disputada na noite de quarta-feira, no Maracanã, o rubro-negro foi derrotado pelo Peñarol, do Uruguai, por 1-0, com gol marcado por Viatri no segundo tempo. O time dirigido por Abel Braga não fez uma grande partida. E para piorar a situação, o atacante Gabigol recebeu o cartão vermelho por entrada violenta, o que reduziu ainda mais o poder ofensivo da equipe. Peñarol aproveitou a chance e acabou premiado com o gol da vitória, quando já se mostrava muito satisfeito com o empate. E com o resultado, o Flamengo segue com 6 pontos ganhos no grupo D, mas caiu para a segunda colocação. O Peñarol, que também chegou aos 6 pontos, assumiu a liderança da chave. E na próxima rodada, o Flamengo vai receber o San José da Bolívia, no Maracanã, enquanto o Peñarol vai encarar a LDU do Equador, em Montevidéu. Agora falando do Fluminense, que não saiu do 0-0 com a Luverdense em Lucas do Rio Verde. O confronto, que é válido pela terceira fase da Copa do Brasil, será decidido no jogo de volta no Maracanã, na próxima terça-feira, dia 9 de abril. Quem vencer no jogo de volta avança de fase. E em caso de novo empate, a vaga será decidida nos pênaltis, porque não há mais critério de gol qualificado na Copa do Brasil. Mas no fim de semana, né, claro, o Fluminense tem um confronto com o Flamengo pela semifinal do Campeonato Carioca, no sábado. Nesta quinta-feira, o Botafogo entra em campo contra o Juventude às 9h30 da noite no estádio Nilton Santos pelo confronto de ida da terceira fase da Copa do Brasil. O Alvinegro eliminou o Campinense e o Cuiabá nas fases anteriores. E há 10 dias, com atenções totalmente voltadas à Copa do Brasil, o técnico Zé Ricardo teve tempo de sobra para testar o que fosse possível no time do Botafogo, já que o clube foi eliminado precocemente do Campeonato Carioca. Para hoje, o técnico preferiu manter segredo sobre a escalação,
Mas já sabemos que o goleiro Gatito Fernandes volta ao gol após servir a seleção paraguaia. E o zagueiro Joel Carli será desfalque na partida. O Botafogo deve ir a campo com Gatito Fernandes, Marcinho, Marcelo Benevenuto, Gabriel e Jonathan, Alex Santana, Cícero, Gustavo Ferrares, Eric, Rodrigo Pimpão e Diego Souza. E voltando a falar do Fluminense, o clube anunciou duas contratações. Primeiro, foi o meia Léo Arthur, destaque da Ferroviária, no Campeonato Paulista. E em seguida, anunciou o atacante Evandro, da Udinese, que estava no Áustria Viena. O jogador chega na próxima semana ao clube por empréstimo. E pensando no lucro, o Botafogo negocia a venda da partida contra o Palmeiras para Brasília. O jogo será pela sexta rodada do Campeonato Brasileiro, que ainda nem começou, marcado para o dia 25 de maio. A cota fixa a ser recebida por cada clube é superior a R$600 mil. E a negociação está em fase final, e o Botafogo depende da anuência do Palmeiras para bater o martelo. E uma reunião entre a UEFA e a Liga dos Campeões está marcada para o dia 8 de maio para debater algumas mudanças na principal competição do clube de clubes da Europa. O projeto principal seria disputar, a partir da temporada de 2024, a fase de grupos da Liga dos Campeões com 4 grupos de 8 equipes. E não mais com 8 grupos de 4 equipes. Isso garantiria mais jogos aos clubes e mais receita, mas também levaria a uma reformulação no calendário. E essas foram as novidades de esporte por hoje. Até amanhã, Lohane Alvim. Até amanhã, Lohane. No Rio de Janeiro, 11 horas e 57 minutos. Grande Jornal Rio Notícias. E estes foram os destaques de hoje. Rio Poupa Tempo na Central do Brasil é reaberto. Estado do Rio de Janeiro já tem 140 mil carteiras nacionais de habilitação digital. Câmara aprova 2 projetos em defesa dos direitos dos autistas. Presidente Jair Bolsonaro se reúne hoje com lideranças de 6 partidos políticos para discutir a reforma da Previdência. Setor privado dos Estados Unidos cria menor número de vagas de emprego desde setembro de 2017. Ajuda humanitária da Cruz Vermelha chega a Moçambique. Moçambique. Grande Jornal Rio Notícias. A apresentação, Cláudio Soares. E Vânia Barbosa. Reportagens, Cíntia Moreira. Tiago Marcolini. E Rafael Costa. Redação, Jennifer Dutra. E Jade Marinho. Na técnica, Clever Ferreira. Coordenação de jornalismo, Lohane Alvim. E você pode conferir o Grande Jornal Rio Notícias de hoje no canal da Rádio Rio de Janeiro no YouTube. E sigam ouvindo nossa programação. A seguir, você acompanha o programa Despertar Espírita. Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade.